Fala, fiotes! E agora? Será que vazou mesmo? Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vídeo rápido de vazamentos, rumores e derivados. Que na boa, mano. Ai, ai, ai. Estão me deixando louco, mano. Já deixa aqui o seu like pra dar aquela força monstro pro canal, pro projeto. E se ainda não é inscrito, meu, seja muito bem-vindo. Conheça o canal, dá uma espiada nos vídeos e gostando. Junte-se a nós, se inscreva. Galera, seguinte. Em primeiro lugar, né, eu quero agradecer aí o pessoal do grupo oficial do canal lá no WhatsApp, que aliás convido vocês a participar também, o link tá na descrição, tá? Meu, a galera sempre tá lá comentando coisas novas, discutindo sobre games, inclusive Assassin's Creed, né? E soltam lá uma montanha de informações, algumas eu consigo ver, outras eu não consigo, peço desculpas, tá? Mas, meu... Dessa vez, jogaram uma bomba lá. E eu tinha que vir aqui contar pra vocês, meu. Obrigado ao Wanderson, ou Anderson, se eu não me engano, né? Esse é o nome, Wanderson, é com W. Que soltou a bomba lá no grupo, mano. Obrigado pela informação, maninho. Galera, me parece que a Ubisoft deixou vazar mais uma vez uma baita informação. O usuário do Reddit, né, por nome Anonymous Leaker 2020, afirma que sim, teremos aí um novo game da franquia nesse ano, né, em 2020. E isso até já não era novidade, já não era diferente do que a gente estava esperando, né? Mas, cara, muitas outras informações ele colocou ali pra gente. Diferente do que já postamos aqui no canal e queremos, né? O próximo game não vai ser ambientado, né, no Japão, mas sim Roma, maninhos. Roma, isso mesmo. Já vários, né, cantaram aí essa ideia e eu era um dos que, tipo, mano, não queria acreditar, né, que fosse verdade e tal. Até porque eu sou doente pra ver um Assassin's Creed com samurais, ninjas, né, e quem não, né? Mas parece que não, galera. Nessa publicação que esse cara fez, ele afirma que vamos jogar na Roma antiga, sim, né? E a história vai se passar aí aproximadamente 14 anos depois do game Assassin's Creed Origins, onde vamos jogar de novo com o casal Bayek e Aya, só que dessa vez Aya vai ser a protagonista. Vamos sim ver o Bayek, jogar com ele em algumas ocasiões, mas vai ser o inverso, né? No Origins ele foi o protagonista e aqui, né, nesse novo game, né, suposto novo game aí, será a vez da Aya. Lembrando, né, que no final de Origins ela vazou mesmo para essa outra região, a qual citamos aqui, onde ela iria começar, né, a espalhar a mensagem aí dos ocultos. Então é isso aí que a gente vai viver, meu. A gente vai ver, né, qual foi a experiência dela nesses primeiros anos, onde a Irmandade de fato nasceu e cresceu. Através dessa imagem publicada, podemos entender que o nome do game será Assassin's Creed Other. E cara, eu não faço ideia do que isso significa. Dei uma pesquisada meio por cima, não achei nada, né, concreto e que faça sentido pra estar postando aqui pra vocês. Mas se vocês olhando já, putz, isso aí significa tal coisa, meu. Vem aqui, comenta no vídeo, distribua aí, né, esse conhecimento para que a comunidade só venha a crescer, beleza? Mas inicialmente para mim não significa nada ainda. A publicação conta também, né, que o game ele está sendo desenvolvido aí pelas duas gigantes Ubisoft. A Matriz Montreal, que foi a responsável pela produção e desenvolvimento de Origins, né? E o estúdio de Quebec, que nos entregou o Odyssey. Então, tipo, cara, podemos esperar aí algo muito bom, muito grande, né? Se realmente for verdade tudo isso aí que eu tô passando aqui. Porque são duas baita gigantes mesmo. Até a Ubisoft Montreal, por ser a matriz, é a que tem mais funcionários e tal. Lembrando que as duas, cada uma estava trabalhando ao mesmo tempo em projetos diferentes. Agora, as duas trabalhando em um só, podemos esperar um game bem robusto, no mínimo, né? E sem bugs, né, Ubisoft?
brincadeira. Tem que ter bug, né, mano? Marca registrada da franquia, caramba. Não tira o bug, não. Não tira o bug, não. Bom, brincadeiras à parte aí. Melissa McCoprey, não sei como é que pronuncia o nome dessa mulher aí, que trabalhou, né, em Odyssey, também vai trabalhar no roteiro desse novo game, cara. Eu, na boa, confesso que não gostei muito do final do Origins, mas a ideia em si foi legal. Acredito que ela também vai entregar para esse novo game um bom projeto. Mas temos que esperar aí novos vazamentos ou mensagens oficiais da própria Ubisoft comprovando tudo isso aí. Por fim, a postagem termina com, abre aspas, isso é tudo que eu posso revelar por enquanto, mas espero que satisfaçamos os fãs. Fecha aspas. Ai, meu Deus do céu. Galera, eu tô com a minha cabeça bugada, mano. Isso, tipo, quebra a teoria, né, que vinha ganhando espaço não só aqui no Brasil, mas mundialmente falando aí, que era a questão do Japão, né, tal. Eu comentei sobre isso, fiquei triste, mas o que me deixou feliz é que, se realmente isso for verdade, vai ser muito interessante aí eles se aprofundarem mais nos personagens Bayek e Aya, cara. Até porque o Origins termina de um jeito que, tipo, eu quero mais, eu quero saber o que vai acontecer daqui pra frente e tal. E assim como tivemos lá em Assassin's Creed 2, Revelations e tal, né, o Brotherhood, né, antes, onde focaram em um único personagem, foram contando mais da experiência dele na Irmandade, pelo jeito vai acontecer aqui de novo, e isso é muito bom, vai ser bem emocionante. Galera, não há outra fonte que esteja falando, né, sobre esse assunto aí na internet. Eu dei uma fuçada, eu até achei, né, um site grego que tá falando sobre o assunto, mas tá fazendo menção a essa postagem lá no Reddit que eu tô comentando aqui com vocês. Então, eu quero saber a sua opinião. E aí? Será que o novo game da franquia vai se passar em Roma, cara? O que podemos esperar disso aí? Quais são as suas expectativas? Tá feliz? Tá triste? Você queria no Japão? Não? Você já sabia? Já apostava em Roma? Enfim, eu quero saber o que vocês acham disso tudo. Comentem aqui, vamos trocar uma ideia. Entrem no grupo do WhatsApp também, meu. Vamos conversar lá que isso aí vai dar pano pra manga, cara. Tudo isso que eu tô colocando aqui pra vocês, pessoal, são rumores, tá? Supostos vazamentos, não dá nem pra acreditar que é um vazamento real ainda. Então não vamos cair de cabeça, não vamos acreditar já aí, né? Mas vamos ficar meio aí atentos, porque se realmente isso for verdade, daqui pra frente vamos ouvir falar muito em Assassin's Creed Other, beleza? Galera, um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!